Boa tarde, Maluco Cidade. Filha, falei uma informação atual de realidade, uma edição hoje. Acidente de tráfico resulta em manança no Lurece, em Canec, no motorizado, sete estragos. Vítima, Hiracne Mono, o motor, tamba, carreta, fuso, o se companhia solo, orso, nia mangueira, cua, calo, óleo, facar e estrada laran. E a terça-feira, né, carreta fuso, o companhia solo, orso, facar, óleo e estrada, direção Pantequilapa, nian, o rihamoso acidente envolve motorizada no Hacanec, em manança no Lurece. Representa a vítima Fonseca Gonçalves Gomes, ba Arteteli, e a fato em acontecimento actuar. La tene catac oli facar hela ia estrada, no sir halai lançado, de repente nam doras, monu, hodi resulta ni acanec no motor at. Atube tau matan Miami, sirneve oin monu, bele hadian, motor, amis, berlor, amis, canic sirba hospital. Director compania Solo Vorso, Agus Budi Hateten, pronto responsabiliza vítima sira, inclui hadia motorizada sirneve at. Harus tanggung jawab, nah itu kita selesaikan apa? Baik-baik bagaimana kita untuk motor atau orangnya kita selesaikan. Kan baru saya mau cari apa ini biar kasih bersih. Kita bersihkan dulu ini, kita baru kita nanti kita bicara. Ini karena alat ini kita baru ambil lama tidak ini ya mungkin ini musibah ya. Kita bukan tidak, ini pecah, barang itu pecah, ya apa dia punya selangnya yang pecah. Acontecimento na impede movimento transporte quase horas tolu nilaran. Hahu si tuku ida meio-dia to tuku tolu lorokraik. E acontecimento, né? Bombeiros toqueres e afatem rode face olifoer nebe facar e estrada quase quilômetro ida. João da Costa, Agostino Neno, ba RTTL. Diak, Maluco Cidade, uma informação atualidade de uma edição hoje. Boa tarde.